Henrique Garcia, canto 2, estrofes 1 a 5. Já neste tempo, o lúcido planeta que as horas vai do dia distinguindo, chegava à desejada e lenta meta, a luz celeste, às gentes encobrindo. E da casa marítima secreta, lhe estava o Deus noturno a porta abrindo, quando as ínfidas gentes se chegaram às naus que pouco havia que ancoraram. Dentre eles, um que traz encomendado o mortífero engano, assim dizia: Capitão valoroso, que cortado tens de Neptuno o reino e a salsa via, o rei que manda esta ilha, alvoroçado da vinda tua, tem tanta alegria que não deseja mais que agasalhar-te, ver-te e do necessário reformar-te. E porque está em extremo desejoso de te ver, como coisa nomeada, te roga que, de nada receoso, entres a barra, tu, com toda a armada. E por no caminho trabalhoso trarás a gente débil e cansada. Diz que na terra podes reformá-la, que a natureza obriga a desejá-la. E se buscando vás mercadoria que produz o aurífero levante, canela, cravo, ardente especiaria ou droga salutífera e prestante, ou se queres luzente pedraria, o rubi fino, o rígido diamante, daqui levarás tudo tão sobejo, com que faças o fim, é teu desejo. Ao mensageiro, o capitão responde as palavras do rei, agradecendo, e diz que, porque o sol no mar se esconde, não entra para dentro, obedecendo, porém, que como a luz mostrar por onde vá, sem perigo, a frota, não temendo, cumprirá sem receio seu mandado, que a mais, por tal senhor, está obrigado. Pergunta-lhe depois se estão na terra cristãos, como o piloto lhe dizia. O mensageiro astuto, que não erra, lhe diz que é mais da gente em Cristo cria. Desta sorte, do peito lhe desterra toda a suspeita e cauta fantasia, per onde o capitão seguramente se fia da fiel e falsa gente. E de alguns que trazia, condenados por culpas e por feitos vergonhosos, porque pudessem ser aventurados em casos desta sorte duvidosos, manda dous mais sagazes, ensaiados, porque notem dos mouros enganosos a cidade e poder, e porque vejam os cristãos que só tanto ver desejam. E por estes ao rei presentes manda, per que a boa vontade lhe mostrava, tenha firme, segura, limpa e branda, a qual, bem ao contrário que tudo estava. Já a companhia pérfida e nefanda das naus se despedia e o mar cortava. Foram, com gestos ledos e fingidos, os dous da frota em terra recebidos. E depois que ao rei apresentaram com recado os presentes que traziam, a cidade correram e notaram muito menos daquilo que queriam. Que os mouros cautelosos se guardaram de lhe mostrarem tudo o que pediam, que onde reina a malícia está o receio que a faz imaginar no peito alheio. Mas aquele que sempre a mocidade tem no rosto perpétua e foi nascido de duas mães, que urdia a falsidade por ver o navegante destruído, estava numa casa da cidade com o rosto humano e hábito fingido, mostrando-se cristão, e fabricava um altar sumptuoso que adorava. Ali tinha em retrato assegurada, do alto e santo espírito a pintura, a cândida pombinha, debochada sobre a única fênix, virgem pura.
A Companhia Santa está pintada dos 12, tão turvados na figura como os que, só das línguas que caíram do fogo, várias línguas referiram. Aqui, os 2 companheiros, conduzidos onde com este engano Baco estava, põem em terra os olhos e os sentidos naquele Deus que o mundo governava. Os cheiros excelentes, produzidos na pancaia odorífera, queimava o tioneu e assim por derradeiro o falso Deus adora o verdadeiro. Aqui foram de noite, agasalhados, com todo o bom e honesto tratamento os 2 cristãos, não vendo que enganados os tinha o falso e santo fingimento. Mas assim como os raios espalhados do sol foram no mundo, e num momento apareceu no rudo horizonte, na moça de Titão a roxa fronte, tornam da terra os mouros com recado do rei, para que entrassem, e consigo os 2 que o capitão tinha mandado, a quem se o rei mostrou sincero amigo. E sendo português certificado de não haver receio de perigo, e que gente de Cristo em terra havia, dentro do salso rio entrar queria. Dizem-lhe os que mandou que em terra viram sacras aras e sacerdote santo, que ali se agasalharam e dormiram, enquanto a luz cobriu o escuro manto, e que no rei gentes não sentiram senão contentamento e gosto tanto que não podia, certo, haver suspeita numa mostra tão clara e tão perfeita. Com isto, o nobre Gama recebia alegremente os mouros que subiam, que levemente o ânimo se fia de mostras que tão certas pareciam. A nau da gente pérfida se enchia, deixando a bordo os barcos que traziam. Alegres vinham todos, porque creem que a pressa desejada certa tem. Na terra cautamente aparelhavam armas e munições, que, como vissem que no rio os navios ancoravam, neles ousadamente se subissem. E nesta traição determinavam que os de luso de todo destruíssem e que, incautos, pagassem deste jeito o mal que em Moçambique tinham feito. As âncoras tenaces vão levando, com a náutica grita acostumada. Da proa, as velas sós ao vento dando, inclinam para a barra abalizada. Mas a linda Ericina, que guardando andava sempre a gente assinalada, vendo a cilada grande e tão secreta, voa do céu ao mar, como a seta. Convoca as alvas filhas de Nereu, com toda a mais cerúlea companhia, que, porque no salgado mar nasceu, das águas o poder lhe obedecia. E propondo-lhe a causa a que desceu, com toda juntamente se partia, para estorvar que a armada não chegasse, aonde para sempre se acabasse. Já na água, erguendo vão com grande pressa, como as argênteas caudas branca e escuma. Cloto que o peito corta e atravessa com mais furor o mar do que costuma. Saltanize, nerine se arremessa, por cima da água crespa em força suma. Abrem caminho as ondas encurvadas, de tumor das nereidas apressadas. Nos ombros de um tritão com gesto aceso, vai a linda Dione furiosa. Não sente quem a leva o doce peso, de soberbo com carga tão formosa. Já chegam perto de onde o vento teso enche as velas da frota belicosa. Repartem-se e rodeiam nesse instante as naus ligeiras que iam por diante. Põe-se a deusa com outras em direito. Da proa, capitania, e ali fechando, o caminho da barra. Estão de jeito, quem vão assopra ao vento a vela inchando. Põe no madeiro o duro brando peito
para detrás a forte nau forçando, outras em derredor levando-a estavam e da barra inimiga se a desviavam. Quais para a cova as próvidas formigas, levando o peso grande acomodado, as forças exercitam de inimigas, do inimigo inverno congelado. Ali são seus trabalhos e fadigas, ali mostram vigor nunca esperado, tais andavam as ninfas turvando a gente portuguesa ao fim nefando. Torna para detrás a nau forçada, apesar dos que leva, que gritando, mareiam, velas fervegente irada, o lema um bordo e a outra atravessando. Nesta astuto, em vão, da proa brada, vendo como diante ameaçando, o estava um marítimo penedo, que de quebrar-lhes a nau lhe mete medo. A celeuma medonha que se levanta, no rude marinheiro que trabalha, o grande estrondo da maura a gente espanta, como se vissem a ordem da batalha. Não sabem a razão de fúria tanta, não sabem nessa pressa quem lhe valha, cuidam que os seus enganos são sabidos e que hão de ser por isso aqui punidos. Eles subitamente se lançavam a seus batéis velozes que traziam. Outros em cima ao mar a levantavam, saltando na água, a nado se acolhiam. De um bordo e de outro súbito saltavam, que o medo os compelia do que viam, que antes querem ao mar aventurar-se, que nas mãos inimigas entregar-se. Assim, como em selvática lagoa, as rãs, no tempo antigo e se a gente, se sentem porventura vir pessoa, estando fora da água incautamente, daqui e dali saltando, o charco soa, por fugir do perigo que se sente, e acolhendo-se ao couto que conhecem, sós as cabeças na água lhe aparecem. Assim fogem os mouros, e o piloto, que ao perigo grande as naus guiara, crendo que seu engano estava noto, também foge, saltando na água amara. Mas, por não darem no penedo e moto, onde percam a vida doce e cara, a âncora solta logo a capitana, qualquer das outras junto dela ameina. Vendo o gama atentado, a estranheza dos mouros não cuidada, e juntamente o piloto fugir-lhe com presteza, entende o que ordenava a bruta gente, e vendo, sem contraste e sem braveza, dos ventos ou das águas sem corrente, que a nau passar avante não podia, havendo-o por milagre, assim dizia: ó caso grande, estranho e não cuidado, ó milagre claríssimo e evidente, ó descoberto engano inopinado, ó pérfida, inimiga e falsa gente. Quem poderá do mal aparelhado livrar-se sem perigo, sabiamente, se lá de cima a guarda soberana não acudir à fraca força humana? Bem nos mostra a divina providência destes portos a pouca segurança. Bem claro temos visto na aparência que era enganada a nossa confiança. Mas pois saber humano nem prudência enganos tão fingidos não alcança. Ó tu, guarda divina, tem cuidado, de quem sem ti não pode ser guardado. E se te move tanto a piedade desta mísera gente peregrina, que só por tua altíssima bondade da gente a salvas, pérfida e malina, n'algum porto seguro de verdade, conduzir-nos já agora determina, ou nos amostra a terra que buscamos, pois só por teu serviço navegamos. Ouviu-lhes estas palavras piedosas a formosa Dione comovida, dentre as ninfas se vai que saudosas ficaram desta súbita partida. Já penetra as estrelas luminosas, já na terceira esfera recebida, avante passa e lá no sexto céu, para onde estava o Padre se moveu. E como ia afrontada do caminho, tão formosa no gesto se mostrava, que as estrelas e o céu e o ar vizinho, e tudo quanto havia namorava. Dos olhos onde faz seu filho o ninho, uns espíritos vivos inspirava, com que os polos gelados acendia e tornava do fogo e esfera fria. E por mais namorar o soberano padre de quem foi sempre amada e cara, se lhe apresenta assim como ao troiano, na selva ideia já apresentara. Se a vir ao caçador que o vulto humano perdeu, vendo Diana na água clara, nunca os famintos galgos o mataram, que primeiros desejos o acabaram. Os crespos fios de ouro se esparziam, pelo colo que a neve escurecia. Andando, as láteas tetas lhe tremiam, com quem amor brincava e não se via. Da alva petrina flamas lhe saíam, onde o menino as almas acendia. Pelas lisas colunas lhe trepavam, desejos, que como era se enrolavam. Com um delgado sendal as partes cobre, de quem vergonha é natural reparo. Porém, nem tudo esconde, nem descobre. O véu, dos rostos lírios pouco avaro. Mas, para que o desejo acenda o dobre, lhe põem diante aquele objeto raro. Já se sentem no céu, por toda a parte. Ciúmes em vulcano,
amor em Marte. E mostrando no angélico semblante, com o riso uma tristeza misturada, como dama que foi do incauto amante, em brincos amorosos foi maltratada. Que se aqueixa e se ri no mesmo instante, e se torna entre alegre, magoada. Desta arte da deusa, a quem nenhuma iguala, mais mimosa que triste ao Padre fala. Sempre eu cuidei, ó Padre poderoso, que, para as coisas que eu do peito amasse, te achasse brando, afável e amoroso, posto que algum contrário lhe pesasse. Mas, pois que contra mim te vejo iroso, sem que tu merecesse, nem te errasse, faça-se como Baco determina, assentarei enfim que fui-me fina. Este povo que é meu, por quem derramo, as lágrimas que em vão caídas vejo, que assaz de mal lhe quero, pois que o amo, sendo tu contra meu desejo. Por ele a ti rogando choro e bramo, e contra a minha dita enfim pelejo. Ora pois, porque o amo é maltratado, quero-lhe querer mal, será guardado. Mas mora enfim nas mãos das brutas gentes, que pois eu fui, e nisto de mimosa, o rosto banha em lágrimas ardentes, como com o orvalho fica a fresca rosa, calada um pouco, como se entre os dentes se lhe impedir a fala piedosa, torna a segui-la e indo por diante lhe atalha o poderoso e grão tonante. E destas brandas mostras comovido, que moveram de um tigre o peito duro, com o vulto alegre qual do céu subido, torna sereno e claro o ar escuro. As lágrimas lhe limpa e acendido, na face a beija e abraça ao colo puro, de modo que dali se só se achara, outro novo cupido se gerara. E com o seu apertando o rosto amado, que os soluços e lágrimas aumenta, como o menino da ama castigado, que quem no afaga ao choro lhe acrescenta. Por lhe pôr em sossego o peito irado, muitos casos futuros lhe apresenta, dos fados as entranhas revolvendo. Desta maneira, enfim, lhe está dizendo: Fermosa filha minha, não temais perigo algum nos vossos lusitanos, nem que ninguém comigo possa mais que esses chorosos olhos soberanos, que eu vos prometo, filha, que vejais esquecerem-se gregos e romanos, pelos ilustres feitos que esta gente há de fazer nas partes do Oriente. Que se o facundo Ulisses escapou de ser na Ogígia ilha eterno escravo, e se Antenor os cheios penetrou, e Lírios e a fonte de Timavo, e se o piedoso Enéas navegou, de Sila e de Caríbdis o mar bravo, os vossos mores coisas atentando, novos mundos ao mundo irão mostrando. Fortalezas, cidades e altos muros por eles vereis, filha, edificados. Os turcos colacíssimos e duros deles sempre vereis desbaratados. Os reis da Índia, livres e seguros, vereis ao rei potentes subjugados. E por eles, de tudo enfim, senhores, serão dadas nas terras leis melhores. Vereis este aqui agora, presuroso, por tantos medos vindo vai buscando. Tremer dele Neptuno de medroso, se ventos suas águas escrepando. Ao caso nunca viste milagroso, que trema e ferva o mar em calma estando. Ó gente forte e de altos pensamentos, que também dela hão de medo os elementos. Vereis a terra que a água lhe tolhia, que indo há de ser um porto muito decente. Em vão descansar de longa via as naus que navegaram do ocidente. Toda esta costa, enfim, que agora ordia, o mortífero engano, obediente lhe pagará tributos, conhecendo não poder resistir ao luz horrendo. E vereis ao mar roxo, tão famoso, tornar-se-á amarelo, de enfiado. Vereis de Hormuz o reino poderoso, duas vezes tomado e subjugado. Ali vereis o Moro furioso de suas mesmas setas traspassado. Que quem vai contra os vossos, claro veja que, sem resistente, contra si peleja. Vereis a inexpugnável e o forte, que dois cercos terá, do vosso sendo, ali se mostrará o seu preço e sorte, feitos de armas grandíssimos fazendo.
Invejoso vereis o grão Mavorde, do preto lusitano, feio e horrendo. Do Mor ali verão que a voz extrema do falso Mohamed ao céu blasfema. Goa vereis aos moros ser tomada, a qual virá depois a ser senhora de todo o Oriente, e sublimada com os triunfos da gente vencedora. Ali, soberba, altiva e exalçada, ao gentil que os ídolos adora, duro freio porá, e a toda a terra que cuidar de fazer aos vossos guerra. Vereis a fortaleza sustentar-se de Cananor, com pouca força e gente, e vereis Calcu desbaratar-se, cidade populosa e tão potente, e vereis em Coxim assinalar-se tanto um peito soberbo e insolente, que Cítara jamais cantou vitória, que assim mereça eterno nome e glória. Nunca com Marte instruto e furioso se viu ferver Leucate, quando Augusto, nas civis ácteas guerras, animoso, o capitão venceu o romano injusto, que dos povos da Aurora e do famoso Nilo e do Bactra cítico, e robusto a vitória trazia e presa rica, preso da egípcia linda e não pudica. Como vereis o mar fervendo aceso com os incêndios dos vossos pelejando, levando o idolólatra e o moro preso, de nações diferentes triunfando. E isso sujeita à rica áurea Quersoneso, até ao longínquo China navegando e as ilhas mais remotas do Oriente, ser-lhe-á todo o oceano obediente. De modo, filha minha, que de jeito a mostrará um esforço mais que humano, que nunca se verá tão forte peito do Gangético mar ao Gaditano, nem das boreais ondas ao estreito que mostrou o agravado lusitano, posto que em todo o mundo de afrontados ressuscitassem todos os passados. Como isto disse, mandou consagrado filho de Maia à terra, porque tenha um pacífico porto e sossegado, para onde sem receio a frota venha. E, para que em Mombaça aventurado, o forte capitão se não detenha, lhe manda mais que em sonhos lhe mostrasse a terra onde quieto repousasse. Já pelo ar o Cilineu voava, com as asas nos pés à terra desce, sua vara fatal na mão levava, com que os olhos cansados adormece. Com esta, as tristes almas revocava do inferno, e o vento lhe obedece. Na cabeça o galer costumado, e desta arte a Melinde foi chegado. Consigo a fama leva, porque diga do lusitano o preço grande e raro, que o nome ilustra um certo amor obriga, e faz, a quem o tem, amado e caro. Desta arte vai fazendo a gente amiga, com rumor famosíssimo e perclaro. Já Melinda em desejos arte todo de ver, da gente forte o gesto e modo. Dali para Mombaça logo parte, aonde as naus estavam temerosas, para que a gente mande que se aparte da barra imiga e terras suspeitosas. Porque muito pouco vale o esforço e arte contra infernais vontades enganosas. Pouco vale coração, astúcia e siso, se lá dos céus não vem celeste aviso. Meio caminho a noite tinha andado, e as estrelas no céu, com a luz alheia, tinham um largo mundo alumiado, e só com sono a gente se recreia. O capitão ilustre, já cansado de vigiar a noite que a receia, breve repouso então aos olhos dava, a outra gente a quartos vigiava. Quando Mercúrio em sonhos lhe aparece, dizendo: Fuge, fuge, lusitano, da cilada que o rei malvado tece, por te trazer ao fim extremo dano. Fuge, que o vento e o céu te favorece, sereno o tempo tens e o oceano, e outro rei mais amigo, noutra parte, onde podes seguro agasalhar-te. Não tens aqui, senão, aparelhado, o hospício que o cru Diomedes dava, fazendo ser manjar acostumado de cavalos a gente que hospedava. As aras de Busíris infamado, onde os hóspedes tristes imolava, terás certas aqui, se muito esperas. Fuge das gentes pérfidas e feras. Vai-te ao longo da costa discorrendo, e outra terra acharás de mais verdade, lá quase junto de onde o sol ardendo, igual o dia e noite em quantidade. Ali tua frota alegre recebendo, um rei com muitas obras de amizade, gasalhado seguro te daria, e para a Índia certa e sábia guia.
Isto Mercúrio disse, e o sono leva ao capitão, que com muito grande espanto acorda e vê ferida a escura treva de uma súbita luz e raio santo. E vendo claro quanto lhe releva, não se deter na terra iníqua tanto, com novo espírito ao mestre seu mandava, que as velas desse ao vento que assoprava. Dai velas, disse, dai ao largo vento que o céu nos favorece e Deus o manda, que o mensageiro vi do claro assento, que só em favor de nossos passos anda. Alevanta-se nisto o movimento dos marinheiros, de uma e de outra banda. Levam gritando as âncoras acima, mostrando a ruda força que se estima. Neste tempo que as âncoras levavam, na sombra escura os mouros escondidos, mansamente as amarras lhe cortavam, por serem, dada a costa, destruídos. Mas com vista de linces vigiavam os portugueses sempre apercebidos. Eles, como acordados os sentiram, voando e não remando, lhe fugiram. Mas já as agudas proas apartando, iam as vias úmidas de argento. Assopra-lhe o galerno, o vento ibrando, com suave e seguro movimento. Nos perigos passados vão falando, que mal se perderão do pensamento. Os casos grandes, de onde em tanto aperto, a vida em salvo escapa, por acerto. Tinha-o a volta dado o sol ardente, e noutra começava, quando viram ao longe 2 navios, brandamente. Com os ventos navegando, que respiram, porque haviam de ser da maura gente, para eles arribando as velas viram. Do temor do mal que arreciava, por se salvar a gente, à costa dava. Não é o outro que fica tão manhoso, mas nas mãos vai cair do lusitano, sem o rigor de Marte furioso e sem a fúria horrenda de Vulcano. Que, como fosse débil e medroso, da pouca gente o fraco peito humano, não teve resistência, e se a tivera, mais dano resistindo, recebera. E como Gama muito desejasse, piloto para a Índia que buscava, cuidou que entre os mouros o tomasse, mas não lhe sucedeu como cuidava. Que nenhum deles há que lhe ensinasse a que parte dos céus a Índia estava. Porém, dizem-lhe todos que tem perto, Melinde onde acharão piloto certo. Louvam do rei os mouros a bondade, condição liberal, sincero peito, magnificência grande e humanidade, com partes de grandíssimo respeito. O capitão o acela por verdade, porque já lhe dissera deste jeito. O Silneu em sonhos e partia, pera onde o sonho e o mouro lhe dizia. Era no tempo alegre, quando entrava no roubador da Europa a luz febeia, quando um e o outro corno lhe aguentava e flora derramava o da Malteia. A memória do dia renovava o pressuroso sol que o céu rodeia, em que aquele a quem tudo está sujeito o selo pôs o quanto tinha feito. Quando chegava à frota àquela parte, onde o reino Melinda já se via, de todos adornada e leda de arte, que bem mostra estimar o santo dia. Trema a bandeira, voa o estandarte, a cor purpúrea ao longe aparecia, solos a tambores e pandeiros, e assim entravam ledes e guerreiros. Enche-se toda a praia melindana, de gente que vem ver a leda armada, gente mais verdadeira e mais humana, que toda a de outra terra traz deixada. Surge diante a frota lusitana, pega no fundo a âncora pesada, mandam fora um dos mouros que tomaram, por quem sua vinda ao rei manifestaram. O rei, que já sabia da nobreza, que tanto os portugueses engrandece, tomarem o seu porto tanto preza, quanta gente fortíssima merece. E com verdadeiro ânimo e pureza, que os peitos generosos enobrece, lhe manda rogar muito que saíssem, pera que de seus reinos se servissem. São oferecimentos verdadeiros e palavras sinceras, não dobradas, as que o rei manda aos nobres cavaleiros que tanto mar e terras têm passadas.
manda-lhe mais lanis dos carneiros e galinhas domésticas cevadas, com as frutas que então na terra havia, e a vontade à dádiva cedia. Recebe o capitão alegremente, o mensageiro lê e seu recado, e logo manda ao rei outro presente, que de longe trazia aparelhado. Escarlata purpúrea, cor ardente, o ramoço coral fino e pesado, que debaixo das águas mole cresce, e como é fora delas se endurece. Manda mais um, na prática elegante, que com o rei nobre as pazes concertasse, e que de não sair naquele instante de suas naus em terra o desculpasse. Partindo assim o embaixador prestante, como na terra ao rei se apresentasse, com estilo de palas lhe ensinava, estas palavras tais falando orava. Sublime rei, a quem do Olimpo puro foi da suma justiça concedido, refriar o soberbo povo duro, não menos dele amado que temido, como porto muito forte e muito seguro, de todo o Oriente conhecido. Te vimos a buscar, para que achemos em ti o remédio certo que queremos. Não somos roubadores, que passando pelas fracas cidades descuidadas, a ferro e a fogo a gentes vão matando, por roubar-lhes as fazendas cobiçadas. Mas, da soberba Europa navegando, íamos buscando as terras apartadas, da Índia, grande e rica, por mandado de um grande rei que temos, alto e sublimado. Que geração tão dura há aí de gente, que bárbaro costume e usança feia, que não vedem os portos tão somente, mas ainda o hospício da deserta areia. Que má tensão, que peito em nós se sente, que de tão pouca gente se arreceia. Que com laços armados tão fingidos, nos ordenassem ver-nos destruídos. Mas tu, em quem muito certo confiamos, achar-se mais verdade, ó Rei benino, e aquela certa ajuda em ti esperamos, que teve o perdido Ítaco em Alcino. A teu porto seguro navegamos, conduzidos do intérprete divino. Chegou ao seu destino. Que pois a ti nos manda, está muito claro, que és de peito sincero, humano e raro. E não cuides, ó Rei, que não saísse o nosso capitão esclarecido, a ver-te ou servir-te, porque visse ou suspeitasse em ti peito fingido. Mas saberás que o fez, porque cumprisse o regimento em tudo obedecido, de seu rei que lhe manda que não saia, deixando a frota em nenhum porto ou praia. E porque é de vassalos o exercício que os membros têm, regidos de cabeça, não quererás, pois tens de rei o ofício, que ninguém a seu rei desobedeça. Mas as mercês e o grande benefício que ora em ti promete que conheça, em tudo aquilo que ele e os seus puderem, enquanto os rios para o mar correrem. Assim dizia, e todos juntamente, uns com outros em prática falando, louvavam muito o estômago da gente que tantos céus e mares vai passando. E o rei ilustre, o peito obediente dos portugueses na alma imaginando, tinha por grande valor e muito subido o do rei que é tão longe obedecido. E com risonha vista e meio respeito, respondo ao embaixador que tanto estima. Toda a suspeita má tirai do peito, e nenhum frio temor em vós se imprima. Que o vosso preço e obras são de jeito, para vos ter o mundo em muita estima. E quem vos fez molesto tratamento, não pode ter subido pensamento. De não sair em terra toda a gente, por observar a ousada prominência, ainda que me pese estranhamente, é muito ainda muita opiniência. Mas se o regimento não consente, nem eu considerei-te, assentirei-te a excelência, de peitos tão leais e satisfaça, só porque o meu desejo satisfaça. Porém, como a luz traz tira chegada, ao mundo fora em minha almaria, eu irei visitar a porta amada, que ver tanto desejo há tantos dias, e se vier do mar desbaratada, o furioso vento e longas vias, aqui terá de lindos pensamentos, pilotos, munições e mantimões. Isto disse, e nas águas se escondia, o filho de Latona e o mensageiro, com a embaixada alegre se partia, para a frota do seu batel ligeiro. Enchem-se os peitos todos de alegria, terem o remédio verdadeiro, para acharem a terra que buscavam, e assim leves da noite festejavam.
Não fazem ali os raios de artifício, os trêmulos cometas imitando, fazem os bombardeiros o seu ofício, o céu, a terra e as ondas atroando. Mostram-se dos ciclopes o exercício, nas bombas que de fogo estão queimando. Os outros com vozes com que o céu feriam, instrumentos altíssimos tingiam. Respondem-lhe da terra juntamente, com o raio volteando consunido. Anda em giros no ar a roda ardente, estoura o pó sulfúreo escondido. A grita se levanta ao céu da gente, o mar se via em fogos acendido, e não menos a terra, e a sá festeja um ao outro, a maneira de peleja. Mas já o céu inquieto revolvendo, a gente se incitava a seu trabalho, e já a mãe de Menon na luz trazendo, ao sono longo punha certo o atalho. Iam-se as sombras lentas desfazendo, sobre as flores da terra em frio orvalho, quando o rei milindano se embarcava, a ver a frota que no mar estava. Viam-se em derredor ferver as praias, da gente que a ver só concorre leda. Luzem da fina púrpura as cabaias, lustram os panos da tecida seda. Em lugar de guerreiras as agaias, e do arco que os cornos arremeda, da lua trazem ramos de palmeira, dos que vencem coroa verdadeira. Um batel grande e largo, que toldado vinha de sedas de diversas cores, traz o rei de Melinda acompanhado, de nobres de seu reino e de senhores. Vem de ricos vestidos adornado, segundo seus costumes e primores, na cabeça uma fota guarnecido, de ouro e de seda e de algodão tecida. Cabaia de damasco rico e dino, da tíria cor entre eles estimada, um colar ao pescoço de ouro fino, onde a matéria da obra é superada, com um resplendor reluz a diamantino, na cinta a rica adaga, bem lavrada, nas alparcas dos pés, enfim de tudo, cobrem ouro e aljofar, alveludo. Com um redondo emparo alto de seda, numa alta e dourada hástia encherido, um ministro a solar quentura veda, que não ofenda e queime o rei subido. Música traz na proa, estranha e leda, de áspero som horríssimo ao ouvido. De trombetas arcadas em redondo, que sem concerto fazem rudo estrondo. Não menos guarnecido o lusitano, nos seus batéis da frota se partia, a receber o mar, o melindano, com lustrosa e honrada companhia. Vestido o gama bem ao modo hispano, mas francesa era a roupa que vestia, de cetim da Adriática Veneza, carmesim, cor que a gente tanto preza. De botões de ouro as mangas vêm entomadas, onde o sol reluzindo a vista cega, as calças soldadescas recamadas do metal que fortuna a tantos nega, e com pontas do mesmo delicadas, os golpes do gibão a junta e a chega, ao itálico modo a áurea espada, pruma na gorra, um pouco declinada. Nós de sua companhia se mostrava, da tinta que dá humorice excelente, a vária cor que os olhos alegrava e a maneira do trajo diferente. Tal o formoso esmalte se notava nos vestidos olhados juntamente, qual aparece o arco rutilante da bela ninfa, filha de Taulante. Sonorosas trombetas incitavam os ânimos alegres ressoando, dos moros os batéis o mar coalhavam, os toldos pelas águas arrojando. As bombardas horríssonas bramavam, com as nuvens de fumo o sol tomando, amiúdam-se os brados ascendidos, tapam com as mãos os muros, os ouvidos. Já no batel entrou do capitão,
ó rei, que nos seus braços o levava. Ele, com a cortesia que a razão, por ser rei, requeria-lhe falava. Com umas mostras de espanto e admiração, o mouro, o gesto e o modo lhe notava, com quem em muito grande estima tinha, gente que tão longe à Índia vinha. E com grandes palavras lhe oferece tudo o que de seus reinos lhe cumprisse, e que se lhe mantimento lhe falece, como se próprio fosse lhe pedisse. Diz-lhe mais que, por fama, bem conhece, a gente lusitana sem que a visse, que já ouviu dizer que noutra terra, com gente de sua lei, tivesse guerra. E como por toda a África se soa, lhe diz os grandes feitos que fizeram, quando nela ganharam a coroa do reino onde as Hespéridas viveram. E com muitas palavras apregoa o menos que os de Luso mereceram, e o mais que pela fama o rei sabia, mas desta sorte o Gama respondia. Ó tu que só tiveste piedade, rei benigno da gente lusitana, que com tanta miséria e adversidade dos mares experimenta a fúria insana, aquela alta e divina eternidade que o céu revolve e rege a gente humana, pois que de ti tais obras recebemos, te pago o que nós outros não podemos. Tu só, de todos quantos queima Apolo, nós recebemos em paz do mar profundo, em ti, dos ventos hóridos de Aolo, refúgio achamos, bom, fido e jucundo. Enquanto apacentar o largo polo, as estrelas e o sol der lume ao mundo, onde quer que eu viver com fama e glória, viverão teus louvores em memória. Isto dizendo, os barcos vão remando para a frota que o Mouro ver deseja. Vão as naus uma e uma rodeando, porque de todas tudo note e veja. Mas para o céu, Vulcano fuzilando a frota com as bombardas o festeja, e as trombetas canoras lhe tangiam, com os anafis os mouros respondiam. Mas depois de ser tudo já notado, do generoso mouro que pasmava ouvindo o instrumento inusitado, que tamanho terror em si mostrava, mandava estar quieto e ancorado na água o batel ligeiro que os levava, por falar devagar com o forte Gama nas coisas de que tem notícia e fama. Em práticas o mouro diferentes se deleitava, perguntando agora pelas guerras famosas e excelentes com o povo a vidas que a mafoma adora. Agora lhe pergunta pelas gentes de toda a Hespéria última onde mora, agora pelos povos seus vizinhos, agora pelos úmidos caminhos. Mas antes, valeroso capitão, nos conta, lhe dizia, diligente, da terra tua o clima e região do mundo onde morais distintamente, e assim de vossa antiga geração e o princípio do reino tão potente, com os sucessos das guerras do começo, que sem sabê-las sei que são de preço, e assim também nos conta dos rodeios longos em que te traz o mar irado, vendo os costumes bárbaros, alheios, que a nossa África ruda tem criado. Conta que agora vem com os áureos freios os cavalos, que o carro marchetado do novo sol da fria aurora trazem. O vento dorme, o mar e as ondas jazem. E não menos que o tempo se parece o desejo de ouvir-te o que contares. Que quem há que por fama não conhece as obras portuguesas singulares, não tanto desviado resplandece de nós o claro sol, para julgares que os melindanos têm tão rude peito que não estimem muito um grande feito. Cometeram soberbos os gigantes com guerra vã, o Olimpo claro e puro. Tentou Perito e Teseu de ignorantes o reino de Plutão, horrendo e escuro. Se houve feitos no mundo tão possantes, não menos é trabalho ilustre e duro, quanto foi cometer inferno e céu que o trem cometa a fúria de Nereu. Queimou o sagrado templo de Diana, do sutil tesifónio fabricado Heróstrato, por ser da gente humana, conhecido no mundo e nomeado. Se também com tais obras nos engana o desejo de um nome avantajado,
mais razão há que queira eterna glória quem faz obras tão dignas de memória.